E a família, uh, como é que vocês estão, tá tudo bem? Uh, para quem não viu outros vídeos, quero desejar primeiro aqui Feliz Natal. É um vídeo triste e lamentável que eu vou ter que gravar hoje, falar isso hoje aqui. E mesmo assim, quero, de primeira coisa, pedir para você, oh, no dia 31 terá manifestação aqui em Brasília para recebermos o presidente de Angola, o Lúmpeno, de nome João Lourenço. Ele virá aqui na tomada de posse do Lula. Então vamos aproveitar essa oportunidade, já que eu estou há anos à espera dessa oportunidade. Então convido para você que é angolano, residente cá no Brasil, hein? mesmo com as ameaças, com as tentativas de tentarem nos subornar, as tentativas de tentarem roubar o nosso canal, de tentarem me ameaçar, me perseguir, nós não iremos desistir, mano. Nos matam, ok, e yeah, a família é basicamente isso. Olha, uh, se inscreva no canal, partilhe bastante mesmo, partilhe bastante esse vídeo que é essencial para nós. Eu fiz uma publicação hoje no meu Facebook. Infelizmente, é isso que aconteceu. Eu estou sendo perseguido, família. Estou sendo perseguido, tá entendendo? Hoje aconteceu uma coisa muito triste, muito triste, sabe? Uma coisa que tipo, eu nunca tinha sentido na minha vida. Nunca tinha sentido na minha vida. Hoje, eu cheguei à conclusão que, tipo, ya, em qualquer momento, em qualquer momento, eu posso já não estar mais aqui entre vocês. Em qualquer momento, pode acontecer uma fatalidade para mim na minha vida. Hoje, aconteceu, família. Eu saí de casa hoje, né? Eu tava, uh, tava fora. Uh, quando cheguei em casa e tal, é, é como normal, cheguei aqui, abri o estúdio né e tal acendia as luzes e tal, fui lá saudar meus cachorros, meus pitbulls e tal que eu tenho aqui e tal. E do nada, né, a minha baby mama me liga, é, que era para resolver uma situação de uma grana que eu tinha enviado para ela, para que não tava conseguindo resolver essa situação e tal do dinheiro, blá blá blá, não sei o quê, pro I Western Union. Aí eu vi que tava... Epa, era um problema bem estranho. Eu saí de casa, até de chinela, desse jeito, do jeito que eu tô, Fui pro banco. Não, saí de casa, chamei Uber. Tá, tipo, três minutos depois e ah, vejo uma moto. Depois de minutos vejo um carro. Um carro branco. Volkswagen Gol branco. E uma moto preta com dois juiz de capacete. Pretos os caras, os caras eram, os caras eram pretos, porque dava para ver pela mão. Ah, do nada, como um fone de ouvido, não, não liguei, né? Basamos, tal, como daqui para o banco, ou para a casa de câmbio do Wester Union, é daqui, a dá uns 15, 20 minutos por aí, e tava tendo um engarrafamento, porque tava chovendo com muita força, o Uber, o que que fez? Tava andando devagar, tranquilamente e tal. Ah, não falam que o Uber também tá metido eu acredito que não. já tava andando devagar... E de repente esse Magé, o Ui das motos colam, primeira vez colam, tipo vrum, aí o Uber deixou espaço para o Ui passar, tipo falou passa e tal, o Ui não queria passar, estava colado, e o outro atrás olhando para a moto, ó, olhando para a moto não, olhando toda hora para o carro, o que estava no que? Na garupa, né? É, que tava que tava sendo rebocado, né? Tava todo olhar para pra mim eu que tava com fone de ouvido não tava ligar assim tipo nada, mas eu tava você sabe né quando a gente tá distraído não quer olhar para certos lugares, mas a gente nota quando alguém tá se movimentando muito. Aí o Uber tava falar tava falar comigo só que eu não tava ouvindo direito, não tava ouvindo direito porque eu tava com fone de ouvido. E aí depois eu tirei o fone de ouvido e o I falou tava ver a atitude desses magueia, desses caras aí, né? Ele falou esses caras aí. O cara não quer passar, eu dei oportunidade pro cara passar, o cara não passou e tal. E o Uber tava pensando já que tipo os magueias queriam brigar, ou queriam assaltar, uma coisa assim parecida. Como nós passamos ao lado da Polícia Federal, ele parou ao lado da Polícia Federal o carro, esse Uber. Os magias passaram, conseguiram atravessar, bazaram. E ah, passamos minutos e tal. Ah, falamos vamos bazar, então não é nada, basamos. Depois vimos os mesmos magueias em frente. Tavam já indo uns em frente, falei, ô. Oh. Aí eu também fiquei já meio com, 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 em pânico, falei, che, que que tá acontecendo então? Fiquei em pânico mesmo. Aí o Uber falou, deve estar tá acontecendo alguma coisa, esses caras querem fazer alguma coisa. Aí ele passou em frente deles e questionou, o que que foi, meu irmão, tá acontecendo alguma coisa? Aí o, uma dia que tava atrás, que tava sendo rebocado, só disse, não é com você. Tipo, que dava a entender que não, olha, não é com você. Aí ele disse, o Uber disse, ele me apontou e falou não. O que que é isso? Nós continuamos a bazar. E a família, minutos depois, minutos depois desses magias de saírem da, da, da frente, de Uber ter passado, na verdade, né? Tipo, sair da frente, de Uber ter passado, né? Ou fazendo a ultrapassagem na moto. Aí aparece o carro, esse mesmo carro que saiu de lá quase da minha rua. Eu falei, esse carro, tipo, tava no isso Eu que falei já, tipo, esse carro, tipo, tava no seguir. Tinha lá quatro UIs dentro, quatro UIs. Os normais mesmo. Estavam a conversar, a rir, mexendo no telefone, entre outros. E a. Ah, tá, Bazamos. Cheguei lá no, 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 no banco e tal. Porque ela é lá, tipo uns 30, 40 minutos tentando resolver a situação e, tal, e não consegui resolver. Aí eu falei: ah, vou para casa. né, Aí a menina ainda tentou conversar comigo. Olha, você tenta fazer isso, isso, liga para lá, para a agência, para tentar ver. Ah, o que, que realmente está acontecendo disse, tá, tá bom vou ligar lá quando eu chegar em casa peguei Uber né assim quando eu peguei Uber quando eu saio do banco saí anda um pouco lá para frente no semáforo os magias aparecem de novo os magias aparecem de novo tá entender com a moto né duas motos ah duas motos não a mesma moto e o mesmo Ruca o carro ficou do outro lado a moto ficou do outro lado aí eu questionei não fiquei pensando assim falei esses não são aqueles niggas Oh, são aqueles negas Porque eu tava pensando, porque aqui, às vezes, tem muito disso de sequestro aqui. Tem muito desse mesmo de sequestro. Tem muito desse mesmo de sequestro. E, mano, eu não sou rico. Geralmente, as pessoas sequestram são pessoas ricas. Mas aí, de repente, fiquei pensando. Será? Não é possível que eles fizeram isso. Tá entendendo, família? Não é possível que eles fizeram isso. Então, é basicamente isso. Os madias ficaram, tipo, quando o semáforo abriu, Uber saiu, né? O show já, já tinha passado, já, entre outros. tava andando normal, 50, 60, 50, 60. Mas, é, os magés não saíram da nossa cola, ué. Juro mesmo, não sei o que, é que eles queriam passar. Aí eu falei pro Uber, para o carro. Falei, tem como estacionar? Ele disse, não, não tem como estacionar aqui. Lá em frente, de para. Ele disse, por quê? Eu falei, eu preciso questionar esses magés aí, esses, esses caras aí. Ah, por quê? Eu falei, porque quando eu tava vindo, ah, tava saindo de casa... Eles me seguiram até aqui na entrada do banco e foram. Agora que eu tô voltando totalmente seguido de novo, aí ele disse assim: liga para a polícia ou oh, tenta filmar para tirar a foto do, do carro e da e da bateria. Quando fui pegar no telefone, o telefone já estava sem bateria. Aí pedi para o Uber também, o Uber coisa, pegar o telefone. Quando o Uber foi pegar o telefone, os magés travam, tá ver? reduzem a velocidade do carro, que seja do carro e da moto porque o I da moto deu a ideia ó o Ita tá querendo filmar tirar a foto da placa e tal porque o Uber tava pegar pegando o telefone toda hora para filmar os magés. e nisso basamos. lá na frente como tinha uma paragem de carro eu pedi para o parar o B parou ficamos lá à espera dos niggas não passaram não passaram não passaram por quê porque em frente tinha blitz blitz é tipo operação stop né que fala aí em Angola operação stop e yeah. a tinha, lá, acabou de carro de polícia, entre outros. E, ah, paramos lá, não é na polícia, falamos. Eu falei pra polícia: olha, estamos, estamos sendo perseguidos. Acho que é uma tentativa de, de rápido. Eu, um senhor que tá com moto, um, dois jovens que estão com a moto e um, quatro jovens que estão uh, no carro branco, gol, não sei o quê. Aí ele perguntou qual é a placa. Eu falei: não sei a placa, mas é um gol branco. Ah, tá bom, qualquer coisa, deixa o teu um número. Deixei meu número e meu telefone tava desligado. Bazamos. Ué. Quando chegamos mais ao lado aqui, quase na entrada do... Como é que eu fala? Quase na entrada da, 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 da banda onde eu moro, tá entendendo? Os madias apareceram de novo, ué. Fazendo levantar no já pneu ao lado do carro. Rum, rum. Eu falei pro Uber, tá aí, eles viram de novo. viram de novo. Tá aí, pra tentar me intimidar. Eu só vejo isso, mano. Porque, ah, já está privado às vezes deve estar atrás do Uber ou dos Uber. Não, por Com que motivo? Querem me amedrontar? Nós, eu não tenho medo de vocês. Não tenho medo de vocês, lamento dizer. Não tenho medo de vocês. E aí, quando nós estávamos a entrar, eu falei para o Uber: olha, está acontecendo. Eles estão tentando me ameaçar. Aí ele perguntou por quê? Eu falei: eu trabalho com política e o presidente de Angola, lá são ditadores, entre outros. O presidente de Angola está vindo para cá e, no, e eu convoquei uma manifestação. Eu não duvido que esses jovens foram mandados para tentar me amedrontar. Não duvido. Ah, é sério? Ah, deve ser isso mesmo, Uber, como você falou. Deve ser isso mesmo e tal. Ué, uma dia levantar pneu, assim, ao lado do carro. Tipo, procurando o seu mesmo motivo para bater ou pancar no carro, entre outros. E o Uber daí aumentou a velocidade. Eu sem bateria, sem fa poder fazer live. Porque eu iria fazer live, mano. Eu, ah, Jota tá Privado, por que você não fez live quando você tiver no um bazar? Ah, porque eu achei que tipo, era uma coisa desnecessária. Ou tinha alguma coisa a ver com o Uber, não sei o quê, para ter a satisfação. Eu poderia ter feito. Quando eu fui tentar pegar o Buba, aqui na entrada mesmo, já, ah, pra, pra, na saída, na verdade, para tirar foto, entre outros, eu vi que estava sem carga. Aí, quando chegamos aqui na entrada, quando eu falei: porra, doido, vai ter carga para poder fazer live, para mostrar o que, é que está acontecendo. Oi. Não tenho medo de vocês, mano. Lamento dizer, não tenho medo de vocês. Eu, desde o momento que eu sentei aqui nessa cadeira, escutem bem que eu vou vos falar, senhores. Desde o momento que eu sentei aqui nessa cadeira, eu tô consciente que eu ouvi do morte. Eu tô consciente. Vocês não vão conseguir me amedrontar. Vocês não vão conseguir com que, para, fazer com que eu pare de gravar os vídeos. Vocês não vão fazer com que eu, Jota Privado, eu, Jota Privado, desista. Não vão conseguir, mano. E não vão conseguir me comprar o mais grave ainda. Por isso que vocês aí, essa cúpulazinha aí, ah, se incomodam porque sabem que eu tenho trabalho. Porque eu trabalho. As propostas que vocês fizeram ou tentaram me fazer. Eu vou gravar outro vídeo também. Vou gravar outro vídeo também a falar das propostas que vocês tentaram me fazer para me comprar. tá a entender É basicamente isso. Não estou à venda, meus senhores. Não tenho medo de vocês. E outra coisa: toda merda que acontecer com a minha pessoa, tudo que acontecer com a minha pessoa aqui no Estado brasileiro é culpa do governo angolano. Eu volto já a reiterar que estou a falar. O que vir acontecer aqui da minha, com a minha vida aqui no Brasil é culpa do Estado angolano. Não tenho medo de vocês. Ah, Jota Privado, se acalma, vais morrer. Eu vou morrer, tá certo. Só vou passar em frente, eles vão vir depois. Lá na Terra Santa, tá entendendo? Não há fuleiragem, ninguém, ninguém vai evitar. É pancadaria entre eu e eles. Tá entendendo? Na Terra Santa, ha, ninguém, não dá para fugir. Lá não há choro nem sofrimento. Lá mesmo é ter saúde boa para poder bater de peito com vocês, cidadãos. Ah, Cidadãos não, vocês marimbondos que tentam me amedrontar. Não vão conseguir, lamento dizer. Não vão conseguir me intimidar, família. Não vão conseguir me intimidar. Eu vou gravar uns vídeos mais três vídeos a falar de, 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 das, últimas, das situações que aconteceram nos últimos três meses. Tentaram me comprar, tentaram roubar o meu canal, todos os meus canais do YouTube, tentaram roubar dinheiro da minha conta. Está entendendo? Só para me deixar, porque esse mambo de João Lourenço vir tá aqui para vir aqui para Brasília, já é um mambo que o MPLA estava planejando há bastante tempo, só que eles precisariam de me destabilizar ou querem me destabilizar para me deixar de bandado. Só que eu sou firme, meus irmãos, sou firme. Não devo nada a ninguém, a não ser o Estado brasileiro. Está entendendo? Não tenho rabo preso com ninguém. Eu falo o que bem entendo, grito como posso e, e devo gritar. Ninguém vai me calar. Estou a falar aqui. Ninguém vai me calar. Não tenho medo de vocês, senhores. Ficam a mandar motoqueiros, ficam a mandar carros para tentar me intimidar. Eu, Jota tá Privado? Negativo. Isso só me, só me fortalece ainda mais. Está entender? Só me fortalece ainda mais. Jota tá Privado, vai fazer o boletim de ocorrência? Vou fazer. Vou fazer boletim de ocorrência. Que tudo que acontecer com a minha vida, contra a minha vida aqui no Brasil, eu culpo diretamente o Estado angolano, a Embaixada de Angola. Estou a avisar. Estou a avisar. Porque eu não sou pessoa de faltar respeito. Ah, Jota tá Privado, às vezes você faltou respeito na rua. Mano, não tenho esse costume. Se alguém me pisa no pé, ou no, não importa o lugar onde eu estiver, eu atendo aqui, vou, peço desculpa. Oh, desculpa. Oh, molhei alguém. Ah, desculpa. Tá Entender? Então, ah, J. Tá privado, não tenho motivo, mano. Não tenho motivo. Ah, deve ser os brasileiros normais. Não, mano, duvido muito. Não tenho motivo. Não há motivo com que faça que eu, alguém vá atrás de mim para me perseguir. Não há. Sou o governo angolano que tem esse motivo. Sou. Sou o governo angolano. Lamento dizer. Eu poderia estar aqui. É, é grave isso, mano. É grave. Ok? O vídeo de hoje foi esse, família. Partilhem bastante, se inscrevam no canal, ativem as notificações, ok, família? É essencial para nós mesmo, é muito essencial, ok? E uh, uh, o vídeo, uh, vídeo de hoje foi esse. Já se inscrevam no canal, partilhem o vídeo, comentem, querem ver suas opiniões, que é muito essencial. Uh, eu te, mude, eu te, mude, eu te mude, até o próximo vídeo, MSTV. Até ver que chega até você. Até ver aqui no Bajo Louça maniga.